A número regimental, declaro aberta a primeira reunião especial da Comissão de Minas e Energia da primeira sessão legislativa ordinária da 19ª legislatura. A presença solicita aos senhores deputados que façam o registro biométrico no terminal. Para tanto, aperte o comando registrar presença e posicione digital no leitor, observando se a presença foi computada. A presidência informa na ata a ser lida por se tratar da primeira reunião da comissão nesta sessão legislativa. Essa reunião se destina a eleger presidente e vice-presidente da comissão. A sessão está suspensa por 2 minutos. Como é que ficou aqui a vista? Vossa Excelência, na forma regimental, inscrição de sua candidatura para a eleição ao cargo de presidente da comissão. E também do deputado João Vitor Xavier, inscrição da sua candidatura para o cargo de vice-presidente da comissão. A presidência submeterá as candidaturas à votação pelo processo nominal, em conformidade com o artigo 259, combinado com o inciso 6º do artigo 9º do Regimento Interno. Será eleito o candidato que obtiver o voto da maioria dos membros da comissão. Os deputados deverão selecionar o candidato, opção branca, se assim desejar, confirmar o voto, posicionar o digital no leitor, observando o painel se o voto foi computado. O presidente vai dar início ao processo de votação para o cargo de presidente. Com a única candidatura inscrita, o deputado Rafael Martins. Em votação. Aliás, não tem nem. Então você clica em cima da foto para confirmar. Mas eu não tinha nem dado presença. Eu não tinha dado presença lá, não. Obrigado. Você viu? Agora está dando erro aqui. Tá ficando velho, já está perdendo o digital. Travou para a presença. Ele tá contando muito dinheiro, acabou o digital. Vamos ver. Ok. Questão de ordem, presidente. Com a palavra, o deputado João Vitor Xavier. Podíamos seguir o precedente do plenário de permitir o registro daqueles que estão com dificuldade no microfone, como é feito no plenário em situações análogas? Ok. Como voto, o deputado Rafael Martins, que não está ali, evidentemente. Voto no candidato Rafael Martins. Ok. Ulisses Gomes, deputado Ulisses Gomes. Voto no candidato deputado Rafael Martins. Deputado Leonídio Bolso, também voto deputado Rafael Martins. Quem que é o outro da comissão aqui? Não, o Guilherme já apareceu lá, com os votos já computados anteriormente. Então, 5 votos a favor da. É, mas a presença, nós temos um problema aqui no computador, no registro, então já estão computados. Então, 5 votos favoráveis, eleito, portanto, proclama eleito para presidente o deputado Rafael Martins, da Comissão de Minas e Energia. O presidente vai dar início ao processo de votação para o cargo de vice-presidente. Para sermos mais rápidos, como vota o deputado Ulisses Gomes? Deputado, voto no deputado João Vitor Xavier. Como vota o deputado Rafael Martins? Voto no deputado João Vitor Xavier. Deputado Guilherme da Cunha. Deputado João Vitor. Deputado João Vitor Xavier. Também, presidente. E deputado Leonídio Bolsas, voto também no deputado João Vitor Xavier. Proclama eleito para vice-presidente da Comissão de Minas e Energia o deputado João Vitor Xavier. Declaro empossado como presidente o deputado Rafael Martins, a quem passa a direção dos trabalhos.
Bom, quero agradecer, né, primeiramente, aos deputados presentes, aos membros efetivos desta comissão, agradecer a votação por unanimidade dos colegas por essa escolha. E quero dizer, né, que assumo essa comissão com muita responsabilidade, sabendo, né, que é um dos papéis mais relevantes para o desenvolvimento econômico do Estado de Minas Gerais. Vamos discutir aqui assuntos de grande importância para a economia, como, por exemplo, o incremento do turismo nas nossas instâncias hidrominerais, fontes de energia renováveis, a qualidade e a tributação da nossa gasolina, do diesel, a exploração do lítio, do nióbio. Porém, num momento como esse, o foco principal da nossa comissão tem que ser a tragédia que Minas Gerais está vivendo. Nós não podemos mais assistir calados à situação de cidades sendo evacuadas, riscos iminentes, que a lama... nós não podemos mais assistir calados à situação dessas cidades, como eu disse, que essa lama leve todo o desenvolvimento, toda a esperança das pessoas, como ocorreu em Brumadinho e Mariana. É claro que entendemos a importância da atividade de mineração para Minas Gerais, 20% das exportações do Estado são dessa atividade, mas algumas questões precisam ser rapidamente resolvidas. Nós precisamos responsabilizar aqueles que nos levaram a isso. É momento das mineradoras prestarem contas com a população de Minas Gerais, com a sociedade mineira, e nós queremos aqui, né, reforçar e reafirmar o nosso compromisso em transformar essa comissão numa comissão produtiva, proativa, responsável. Vamos fazer esse trabalho aqui com a companhia dos companheiros, dos colegas deputados que também fazem parte dessa comissão. E aqui agradeço ao deputado João Vitor Xavier, que conduziu tão brilhantemente essa comissão nos últimos anos. Teremos a condição de dividirmos agora essa parceria à frente dessa comissão. E eu tenho certeza que a população de Minas Gerais ganhará muito com uma comissão produtiva como a de Minas e Energia. Pela ordem, presidente. Pois não. Para cumprimentar a Vossa Excelência, desejar boa sorte nesse trabalho. Pelos membros aqui escalados para essa comissão, só me reforço a esperança de que essa comissão mantenha o perfil aguerrido que teve nos últimos 2 anos. Posso dizer, como membro há 8 anos dessa comissão, os 8 anos que eu fui deputado, fui membro dessa comissão, e entro no meu 9º ano de mandato como deputado, também como membro dessa comissão. Historicamente, infelizmente, nós sempre tivemos essa comissão como uma comissão muito mais atenta aos interesses da indústria mineral do que aos interesses do povo de Minas Gerais. E, por conhecer cada um dos membros aqui presentes, por conhecer Vossa Excelência como presidente, todos os colegas aqui presentes, eu tenho certeza absoluta que conseguiremos construir o equilíbrio aqui nessa comissão, de compreender a importância da atividade mineral para o Estado de Minas Gerais. Costumo dizer isso sempre, porque quem defende um pouco mais de rigor, às vezes, é tratado com enorme preconceito. Assim são os ambientalistas, assim são as pessoas que se dedicam a essa causa. Ninguém é idiota de ser contra a mineração. A mineração ela está no equipamento que trata o câncer no hospital, a mineração ela está no avião que nos transporta, a mineração está nesse microfone aqui que eu estou usando. Sem a mineração não há mundo moderno. No entanto, nós não podemos permitir que essa casa continue de joelhos a um setor que chantageia historicamente a nossa gente, o nosso povo. E essa comissão tem esse papel importante, e há 2 anos ela assumiu esse protagonismo de ser uma comissão absolutamente independente de amarras com o setor produtivo. Sempre tivemos uma postura extremamente respeitosa, porque, na democracia, todos devem ser ouvidos, especialmente aqueles que produzem riqueza, devem ser ouvidos, mas jamais de subserviência. E, pelos membros escalados, eu tenho absoluta convicção de que esse trabalho continuará sendo feito com muita eficiência, com muita energia, com muita responsabilidade. Desejo boa sorte ao senhor como presidente da comissão e me coloco à disposição para contribuir nos debates, que tenho certeza, pela qualidade de Vossa Excelência, do deputado Guilherme, que tanto admiro, do meu querido amigo Ulisses, deputado Virgílio, que aqui está presente, teremos muito a contribuir com esse processo no Estado de Minas Gerais. Bom, sendo assim, nas atribuições que me confere a presidência da comissão, declaro o deputado João Vitor Xavier empossado como vice-presidente dessa comissão. Só para a gente poder, antes de encerrar,
pedir só a compreensão aqui do deputado Ulisses também e do Guilherme, se o João Vitor puder também aguardar, para a gente poder fixar, gente, o horário das reuniões ordinárias. Gostaria de propor aos senhores, de acordo com... Na parte da tarde? O que ficar... É. Então, vamos fazer o seguinte, diante desse impasse aqui dos horários, nós vamos conversar... Guilherme. Para mim, não pode só conflitar com o plenário. Eu tenho CCJ às terças-feiras, 10 horas. Então, terça, 10 horas, 10 para mim. E segunda, terça-feira, 11h30. Quinta, 11h30 para mim, não. Terça, 11h30. Terça, 11h30. Vamos propor aqui, então, às terças-feiras, às 11h30 da manhã. Fica combinado assim? Isso. Às terças-feiras, às 11h30 da manhã. Então, vamos fazer isso, né? Atendendo a sugestão da nossa... Isso, da nossa consultoria, nós vamos, isso, nós vamos definir isso numa outra oportunidade. Pode ser assim? Numa segunda oportunidade, a gente estabelece o horário e a data. Está certo? Senhor presidente. Pois não. Gostaria de parabenizá-los, né, tanto o colega Rafael Martins, quanto também João Vitor Xavier, pela eleição, e dizer que, do seu discurso, fica muito clara a consciência com todos os problemas que a gente tem a enfrentar nesse setor que hoje domina as pautas em Minas Gerais, é muito delicado, são problemas urgentes a serem resolvidos, mas gostaria que a gente tivesse também atenção não apenas para a história mineral de nosso Estado, para o desafio presente do desastre em Brumadinho, mas que tivéssemos também um olhar voltado para o futuro que essa comissão pode ajudar a construir. E, nesse ponto, eu destaco a questão das energias renováveis, especialmente fotovoltaica. Nosso Estado tem um potencial gigantesco para isso. Seria muito bom se pudéssemos, nesses 2 anos, avançar algumas pautas nessa área também e não ficarmos restritos apenas à emergência do presente, que a gente pudesse preparar Minas Gerais para o futuro também. Essa comissão pode ser essencial para isso, seu trabalho bastante estratégico para alcançarmos o objetivo. Não só a fotovoltaica, mas também a eólica, né? Que é uma fonte muito importante no nosso Estado, sobretudo lá no norte de Minas. Muito bem, cumprida a finalidade da reunião, a presidência agradece a presença de parlamentares, convoca os membros para a próxima reunião ordinária, determina a lavratura da ata e encerra os trabalhos. Muito boa tarde a todos.